tentando mostrar para ela, tô movimentando a paleta dela aqui, ó, para mostrar para ela o quê? Mostrar para ela que não adianta ela resistir contra, ela tem que rebater a favor, olha lá. Começou a dar uns passos para frente, ó. Ó. Tá vendo? Vindo para frente, cedendo a pressão, ó. Aí, ó. Tá cedendo a pressão. Olha o bacana disso. Tá vendo? Até agora não tava resistindo. Agora tá cedendo. Não ficou esse olho. Eu quero que ela faça o quê? Eu quero que ela dê um passo para trás. Que ela pense para trás na hora que está presa. Para ceder a pressão, olha lá. Escorciou um pouquinho. Dê um passo para trás. Esse é meu objetivo, ó. Qual que é o meu objetivo? Que ela ceda a pressão. Ela vai lutar um pouquinho. Aí, pensa você que fazendo muita força, ó. Com um dedo só estou segurando o pé dela. Então, quer dizer, é um animal que está aprendendo a ceder pressões. Pois a pressão, olha lá, tá sem brigar. É isso que eu busco nela, né? Então, eu fiz um...